Pessoal, já espalhei todo o milho aqui na lona, cobri agora todo ele com o capim. Vou finalizar jogando mais um pouco de água aqui por cima para garantir que não falte água. Vou deixar bem no limite ali. E agora é só esperar para ver quanto tempo vai levar para ele virar realmente um tapete. Vai virar um tapete verde. Vamos ver quanto tempo vai levar para a gente estar podendo cortar ele para dar para os bichos, os gados, os porcos, as galinhas e tudo mais. Vamos ver aí quanto tempo vai levar e se realmente compensa, né, pessoal? Se vale a pena fazer esse tipo de ração verde para dar para os seus animais. Vocês podem acompanhar aqui no canal, eu vou estar seguida postando vídeos aqui, para o pessoal tá acompanhando. E espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um abraço, pessoal, e até a próxima!